Bora, bora, bora! Ô, minha nobre, minha nobre, é o mundo se acabando em Xepa. Salve pra rapaziada de tudo. Vai, Júnior, Júnior! Aí, Júnior, Júnior! Aqui! Pega, Breno, pega! Você tá barrigado no baixinho? Mandar um salve pro pessoal de Duque de Caxias Duque mais uma de vez. Caxino, pode faltar. E o pessoal de Minas. Maneiro o papel, né? Estamos em Minas hoje, Santos Dumont, rapaziada. Já pegou, pô, muito bonito, hein, Júnior? Maneiro do lugar que tu tá. Zoião Pipas aí, ó, quem produziu. Santos Dumont, Minas Gerais. Aí, vamos fazer nosso bolinho aqui, ó. Cara, aqui é muito bom de xepa. O Menor chega até emocionado, tá reparando? Menor tá. Eu vejo o brilho no olhar dele, né? Ali, subindo pipa daqui, ó. Aqui, aqui, ó, vermelho que tá ali. Aí, Júnior, vermelho aí, ó. O cavalo, Júnior. Peguei, peguei. Com muita sorte, ela veio pra cima de mim. Se o Júnior dá um jogo de corpo naquele cavalo ali, já era, filho. Cara, olha lá, rapaziada, que maneiro. Ih, ih, rapaz. Olha o cara, olha o baixinho aqui. Olha lá como é que ele vai. Ali, Breno, pula. Ah, não dá. Pera, filho. Cara, que xepa sensacional. O Júnior vai colocar aqui as pipas, Júnior. Que de hoje não tá pouco some. O Júnior colocou aqui, né? Nessa, nessa árvorezinha aqui pra não voar. Árvore. Árvore. Cadê, cadê, cadê? Ô, Júnior, vai o Júnior. Ele tá insaciável. Ué, pegou no chão? Voou, ué. Ué. Porque caiu com a antena, velho. Esperto aí, pô, olha pro céu. As coisas estão acontecendo. E a Veloz, tá cheia de linha. Nossa, pegou aqui, rapaziada. Olha lá a Veloz que tá lá. Ele vai laçar? Aí, aí, Veloche, laçando. Ó, o cruz da xepa aqui, passaram no coco já dele. Haja coração. Puta, cheiro de cara. Júnior, Júnior. Fica no Júnior, fica no Júnior. Tá estremecendo a terra já. Vai, Júnior, vai, Júnior. Caramba! Quase, mano. Boa, foi boa. Foi por muito pouco, hein? Só de narração, só, entendeu, filho? Já cansei já. Ô, Júnior, de novo aqui, aqui, Breno. Aqui, aqui, ó. Pula, Breno. Caramba, tu viu o pino que os caras pulam? Xiii. É marcha, Rafinha. Vou ficar aqui na gravação, na narração. Eu sou bom nesse Júnior, hoje. Entretenimento com a molecada. Mandar um salve, tá, tá gravando, pô. Vai lá, vai. Tamo junto. Tá feliz, tá feliz, Menor? Tá feliz? Pera aí, segura aí, segura aí. Boa, boa. Quem tá apostando no Rafinha hoje aí? Rafinha, a molecada tá contigo, hein? Eu tô torcendo pra ele cair de primeira, entendeu? Ih, Rafinha, isso daí é bom, hein? Vai, Rafinha. Vai, pô, você não acredita, Rafinha? Pegou, o menor, menor, menor. Ele vai atrás, porque não vai o quê? Atrás, porque não vai o quê? Atrás, porque não vai o quê, Rafinha, lá, ó. Que isso que corre, corre, hein? Ah, o menor foi pouco, tá? Vai, Rafinha, tô contigo, pô. Ih, essa tá boa, menor. Cola aqui, cola aqui. Ajuda nós, menor. Ih, Rafinha. Rapaz, vou dar um corre, corre danado, hein? Que isso. Ih, boa, menor. Boa, menor. Muito bom, muito bom. Vou dar um replay. Que isso, hein? Que isso, pô? Eu ia pegar se não fosse também, galera. Tu ia pegar se não fosse ele. Desculpa a bosta, né, Arthur? Menor, é, vai colocando na árvore aí, ó. Ó, pião, pião. Ih, Rafinha, acredita? Pula! Quase, Rafinha, quase, quase. Ih, que é isso? Ih, tá voando ainda, Júnior, boa, boa! Tu tá cegão, Rafinha, tu tá cegão ali, passou na tua cara, pô. Boa, Júnior! Só no rebote, só no rebote! Pegou, pegou? Veloster, Veloster, essa é tradicional. Ih, fica esperto aí, Rafinha! Agora sim, hein? Agora sim! Boa, Rafinha! Boa, Rafinha! Boa, boa! Fui eu que peguei, né, menor? Pegou... Olha que assustador! Pegou todo torto, Rafinha. Papo reto mesmo. Vai errar o pão, hein? Não, obrigado. Alimentação, alimentação dos campeões. Gostei, gostei. O Júnior tá aquecido. Júnior, pra cima dele, Júnior! Agora sim, é disso que eu tô falando.
Pô, porra, menor! É Júnior, Júnior! Foi o Júnior! O Big no comando! Olha só, é só a máquina! Que isso, tu viu? Mas tá trombando, tu viu? Com o ombro? O Júnior tá. Aqui, ó! O famoso pombo sem asa, Rafinha. O Júnior tá aplicando pombo sem asa, hein, Júnior? Gostei. Bateu na muralha, como é que tá? Não tem jeito, não tem jeito. Aí, já, tu bota pra cá, rapaziada, ó. Aí, pegou o negócio com a rabiola. Lucas, que ia arrebentar. Caraca, Rafinha, tá com a linha de lã, parece? É, linha da vovó. Eu gostei da rabiola clássica, tá? Veloster com rabiola. Ó, não é sacanagem não, presta bem atenção no que eu tô te falando, Rafinha. Eu tô vendo entretenimento nessa lagoa. Ih, já começou. Se o Júnior entrar ali, a maré sobe. Entendeu? Tá arriscado a água, eu vim até aqui, então. Rafinha, tu vai ter que. Tu tá com coragem de pular nessa. Putz, aqui na banheira. Pula na Bahia aqui, Rafinha. O público quer ver isso, pô. Viram aqui, ó. Dentro da água aqui, ó. Vai ter que ir lá. As de plástico eles vão. Ih! Que entretenimento, hein? Aí sim, Rafinha. Olha, a próxima vez eu vou trazer uma chuva. Hoje eu já tô quase indo, tu acredita? Sério. Aí. Isso sim. Ah, filho. Vou falar pra tua mãe aqui, ó. Ai! O vento tá começando a acertar pra lá, Rafinha, ó. Cadê o Júnior? Tá se posicionando pra lá, ó. Cadê o Júnior? Ó, já me perdi do Júnior. Aqui é o Júnior, eu tô falando, pô. Porra, a filha tá dormindo aqui, pô. Tá eu dormindo. Vou correr mais de 50 metros pra pegar essa. Júnior, fica lá, fica dentro aqui, Juninho. Porra, Rafinha, vai pra cima, Rafinha. Pula, pula, Júnior. Acredita. Ih, rapaz. Ué, quem foi, quem foi? O cara já tinha parado, tá ligado? Pô, vou te falar, hein. Ajuda, Rafinha, ajuda o Júnior aqui, pô. Acredita, Júnior. Quase, hein? Um angolano ali? O líder dele é angolano. Quem é um angolano? Quem é um angolano? Já pegou quanto? O cara falou. Duas. Essa aqui, tem as outras de lá. Aí sim, pô, já começou a bem, Júnior. O cara joga basquete, ele tá pulando nessa altura, meu. Fica esperto aí, Júnior. Aí, ó, olha lá. Que isso, agora sim, Rafinha? Vambora, vambora. Agora o bicho pegou, agora eu gostei, pô. Cadê o menor? Pegou? Não é menor? Tem muita coisa acontecendo. Bora, Rafinha, acredita. Deixa. Pula! Tu viu? Salve isso aqui do chão! Salve dele! Ai, que voado aqui, Rafinha! Ué, é dele, pô! Eu achei que tava voado, tu acredita? Muito boa, muito boa! Tá voada lá, ó! Quem é que vai, Rafinha? Tá enganado! Ih, não, meu irmão pegou! Tu viu? Sabonetou, hein? Lá, lá, lá! Tô com ele, tô com ele, hein? Acredita, Rafinha! Vai junto, vai junto! Ih, agora sim! Agora sim! Cabra da peste! Cadê os ouvidos? Ô, que é isso? Olha que coisa linda! Bonito, hein, Rafinha? É uma índia, pô! Muito destacado! Eu peguei uma pipa de índia também! Pegou o papo, tá ali também! É do Relâmpago Pipas! É mesmo? Relâmpago Pipas! Aí, ó, é marcha! Tem que ser igual o Júlio! Acreditou, hein, menor? Acreditou! O Júlio já vai na raça já! Fica esperto, ó! Aqui! Vai, Rafinha! Ô, oh, sacanagem, não vou nem comemorar não, você foi facinho, hein, Rafinha? Essa foi muito fácil, gostei. Que técnica! Que salve técnica. Pro menino Rafinha, do Barcelona. Ué, manda um salve, né, Rafinha? Aí, ó. Deu, aí, menor. Perdeu. Manda um salve pro Bart Simpson também, entendeu, aqui, Rafinha? Aqui, menor veio correndo. Aqui, menor veio correndo, só botei tudo na frente. Tava menor. Peraí, o Rafinha tá mandando um salve. Que é, Rafinha? Que time que é? Barcelona. Barcelona, isso aqui. Isso eu sei, isso eu sei. Bora, bora, Rafinha! Ih! Ô, Rafinha, mano. De novo, a mesma coisa, hein, Rafinha? Ô, oh, Júlio, Júlio! Pra caramba, filho. Não corre, corre danado, filho. Não tem jeito. Cadê o anão, Rafinha? O anão dessa vez não veio. Mas em breve vai estar de volta aí, certo, Rafinha? Ih! Aí, assim aqui, ó. Bora, Júlio! Ixi, rapaz. É mesmo? De brinde? Obrigado, menor. Valeu, é que ganhamos. Tá botando aonde? Rafinha, ganhei aqui de presente aqui do nosso aqui, ó. Bota no bolso, Rafinha. Fitinha da sorte. Aí, Rafinha, mais um. Pegou outro, menor. Ué, como é que tu faz essas coisas? Ah, tá ligado. Do nada aparece o treco na mão dele. É incrível.
Rafinha, agora sim! Acredita, Rafinha! Acredita! Vai cair, pula, Rafinha! Pula, pô! Vai, pula, Rafinha! Pega, pega, Rafinha! Boa, menor! Poxa vida, cara! Tirou, deixa eu não ter caído, foi por causa. Rafinha, vou te falar, eu vi, aqui, ó, aqui, o que tu fez aqui, Rafinha, aqui, ó. Rafinha mandou um Billy Jeans aí, né, Rafinha? O que é isso? Acho que meu Rafinha. Sensacional, meu irmão. Sensacional. Foi igual o pinguim, ele pegou o pinguim assim, lá embaixo. Foi igual o pinguim. Rafinha. Ih, Rafinha, agora sim. Agora pegou. Pelo vermelho. Ele tá com frio danado. Ô, baixinho, chega aí. Tá com muito frio, meu irmão? Pegou quantas pipas aí dentro da água? Dentro da água. Ei, umas 10. Então, mas se liga, eu tô meio preocupado. Tá com muito frio, menor. Ó, mesmo? Tem a camisa aí não, né, Rafinha? Tem a camisa lá não, né? Aqui, meu. Pô, menor. Peraí, peraí, que vou aquecer. Tem que aquecer, menor. É. Corre pra aquecer. Tô até com. Pô, tem muita coisa acontecendo, Rafinha. Rafinha, tem que. Olha só, ele tá batendo o queixo, Rafinha. Tá com muito frio. Corre, tem que pula, pula. Cabelo representa o quê? É. Representa o quê, Rafinha? Ah, não representa. Representa o cabelo vermelho, Rafinha. Pra cima, pra cima. Que é isso? Muita coisa acontecendo. Ué? Do nada? Tá molhada? Pegou? Não, não. Eu achei que fosse molhada. Não, não. É Márcia, pô. Bora, menor. Tô só observando. Que isso, hein? Tu é a malandragem. Ih, que menor, que menor. Ih, Rafinha, agora sim, pô. Agora sim. É disso que eu tô falando. Vai, pega. Pega, Rafinha. Pô, Rafinha. Bora, menor. Bora, menor. Mais uma dele, mais uma! Que dia sensacional, menor! Aí, menor, na moral, eu vi teu calcanhar de dedo. Aqui, ó, aqui, ó. Vou te falar que é a mais difícil que eu vou. Acho que é isso. É, foi. Aqui, foi? Ih, rapaz. Ah, o menor que tava com frio já tava de novo, Rafinha. Tá nadando, pô, já pegou outro. Ó, essa raia aqui tá propícia, hein, Rafinha? Que essa raia aqui tá propícia, ó. Não tem como. Ó, outra aqui, ó. Ih, rapaz. O bicho tá pegando de verdade, agora sim! Filma ele depois que ele sair, Breno, tava com frio. É, eu já aqueceu! Eu mostrar como é que tá aqui. Tá aqui, tá com um pedaço de água, tá muito de amorzinho, cara, tem que limpar. Aí, Júnior! Ô, Júnior, como é que tá o Júnior? Ih, Júnior, segura! Segura o Júnior! Vou não! Aqui! Aí, Júnior! Olha a quantidade de barro! Tu tracionou, viu? O Júnior deu uma tracionada ali, Rafinha, segurou, gostei! Não tem como ele ir, pô. Olha lá, ó. Olha o que é, filho? Ih, rapaz, os caras estão se emocionando mesmo, hein? Pera, entrou com o celular. Ih, rapaz, entrou com o celular. Telefone. Não, o telefone esconde. Menor, valeu a pena, hein? Valeu a pena o chefe da hora. Dá uma passada rápida aí, Breninho, só pra ver quantas foram no total. Ajuda a contar, menor. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 102. Duas eu ganhei de presente, maior carinho da criançada, certo, Rafinha? Queria agradecer a todos de coração, pessoal de Minas, recebeu a gente de forma sensacional. Vamos finalizar com esse baixinho aqui, Breninho? Olha, ele desenha. Não, então. Eu não sei. Eu acho que é Darwin. Não me é estranho, não, mas. Acho que é aquele bonitinho. Baixinho, dá um salve aqui pra rapaziada. Conseguiu pegar alguma pipa dentro da água? Hã? Conseguiu pegar alguma pipa dentro da água? Júnior, dá essa pra ele aqui então pra finalizar e ficar feliz aí. É! Valeu, baixinho, tamo junto. Faz o X alemão, daqui não passa nada. A chilena tá estralando mais de um ano guardada. No puxão, tu não aguenta, se liga no que eu te digo. É só olhar pro céu que tu vai ver tudo caindo. Tá caindo.